A gente segue falando sobre a Covid-19, porque até essa segunda-feira o Brasil já tinha passado dos 16 milhões e 900 mil contaminados pela Covid. 474.614 pessoas perderam a luta contra a doença. Mas a boa notícia é que mais de 15 milhões de pessoas conseguiram se recuperar, só que é preciso ficar atento, viu? Mesmo depois do período de transmissão, é necessário manter alguns cuidados. Olha, é importante a gente destacar que não houve nenhum registro de ontem para hoje, mesmo assim os órgãos de segurança estão em alerta e inclusive vão receber um reforço. Quem traz as informações ao vivo é o Paulo Paixão, com quem a gente volta a conversar. Oi, Paulo. Só ainda não tem data, né, para esse reforço, para que esses homens cheguem ao estado do Amazonas. A gente vai seguir aguardando. Obrigada, Paulo Paixão. Vamos seguir por aqui com o Bom Dia Amazônia. A gente está atualizando, falando aqui nos nossos telejornais, não só no Bom Dia Amazônia, mas repercutindo também no Jornal do Amazonas, primeira edição, no segunda edição, os ataques que foram registrados nesse fim de semana, não só aqui na capital, mas também em outras cidades aqui do Amazonas. Pois bem, nós temos um balanço das ocorrências. Quem conta para a gente ao vivo é o Paulo Paixão, com quem a gente volta a conversar. Oi, Paulo. Olá, Larissa e Breno. Obrigada, Paulo Paixão, pelas informações, pelas atualizações. Tomara que esses números não aumentem ao longo dessa terça-feira, que essa onda já tenha cessado, não só aqui em Manaus, mas no interior do estado também. Obrigada, Paulo. Mas eu quero chamar a sua atenção porque as aulas das redes estadual e municipal, essas seguem suspensas. Juscelio Paiva, já na telinha para trazer os detalhes ao vivo. Oi, Juscelio. Oi, Larissa, foi isso mesmo. Olha, a questão é que por causa dessa onda de criminalidade, vários serviços foram afetados, assim como o transporte coletivo, a vacinação aqui em Manaus também foi suspensa. E é sobre vacinação que a gente fala agora, não aqui em Manaus, mas lá em Coari, que deve dar início a uma nova etapa nesta terça-feira. Quem traz as informações ao vivo é ele, Arquipo Góes. Oi, Arquipo, bom dia. Oi, Larissa, muito bom dia. De Itacoatiara, a gente segue para Presidente Figueiredo, onde está o Francisco Carioca, que também fala de vacinação. Oi, Carioca, bom dia para você. Bom dia, Larissa, bom dia, Breno. Obrigada, Carioca, pelas informações. Boa terça-feira para você.